amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E agora? Mamãe tá procurando. Segure. Mamãe tá gravando você. Vai pegar o espeto? Tem 4 dentro do saco. De qual? Ah, tem, só tem desse, né? O caderninho tá aí dentro, amor. Depois nós desce pra de baixo, é? Depois nós desce, tô falando. A vassoura, né? A fita. Um alicate. Aquilo ali eu não sei o que é. Pega aqui dentro da bolsa aqui. Aí o povo pensa que nós estamos levando coisa. Vassoura, amor. Mora. Aqui, o que o Matheus comprou foi isso ali, ó. É, anormal, não quero esse negócio aqui não. Isso aqui é muito ruim. Isso, dessas mesmo. Aquela outra maior. Ó, tem aqui também desse lado, olha o preço. Vai pelo preço? Essa daqui tá 9, essa daí tá 17. 14. Essa daqui tá 9,90. E aquela lá? Essa Ó. outra aí? 16, a melhor. Essa aqui. Que ela entra nos cantos. Tá, desse negócio maior. Vai, pega essa mesmo. Pega essa mesmo. Aqui. Nós nem colocou vassoura, não foi? Não. Sente, meu filho. Isso aqui é de apregar e fica o cheiro, entendeu? Igual isso aqui. Só que essa rende menos. Peraí que eu vou pegar uma. Vai pegar. Vou pegar ele. Entendeu? Senta, cara. Senta, cara. Vou pegar porque eu tô achando muito barata. R$2,58, tá? 12 prendedor. Pra tirar uns daqueles lá de coisa, eu vou levar. Prendedor ainda pra cima. Mas o coisa de plástico meu tá tudo coisado, tudo bagunçado. Prendedor E eu pego qual? Esse monte de madeira? Prendedorzinho de R$2 Me engancha demais nessas toalhinhas dele de boca. Não é por causa de nada, porque engancha nas toalhinhas de boca dele. Vai pegar uma grande logo? Tá tudo sem preço, só é. Ave Maria. R$12. Preço. Aqui, ó. Prêmio. 5,49.
Pegar um grande logo ali. Aqui. Limpa, limpa. Foi isso aqui que Carla comprou, Mister Músculo. Foi o Mister Músculo que Carla comprou. Quero não. Quer levantar, cara? Você acha que é isso? Olha o seu carro aqui, ó. Vem com o seu carro, vem. Limpa alumínio também. Olha o seu carro aí, ó. O azul, meu Deus. Olha o seu caminhão aí. Detergente. Ah, bolo pouco. Mais? Não. Preto? Pega mais um tira-mancha, um limpa-alumínio, um sabão bem diferente. Um desse? É. O que ele quer, hein? Não sei. Tira o... Olha o carro, ó. Ele quer ir em pé, porque ele é desses. Então segura aí. Pronto? Será que... Não vai ficar abrindo atenção não, vai subir direto. Nós não descemos naquelas outras, não. Ali não tem nada pra essa. Nós não descemos... Aqui, meu amor, ó. Isso aqui que você tá olhando, não era? No coisa, Passa 4 o balcão. pastilhas. Você pegou as coisas do vaso? As pedrinhas? Comprou de 8. Quer levar do carro ou quer levar do carro? Deixa eu acertar aqui o valor. Vou pegar 2 brilhantes. Tá R$6,99. O ruim é que é muito pouco. Tique sempre. Não, bota pra cá esses negócios aí, que aí é pra colocar as comidas. Aqui é esses produtos. Tira a mão, que você põe a mão na boca. Tira a mão. Aqui é o Tricard. Cartão Super Compras. Faça já o seu. Eu não olhei se tinha sabão em pedra. Ah, Tem, eu vi lá. é? Tem bombril. Olha lá o bombril. Passou lá, lá na frente. Agora o amaciante tá pouquinho pra falar aquela vez. Olha o grandão. Vamos lavar esse azul aqui pra ver se presta. Esse aqui? Esse aqui é o Supreme, 2,45. Olha lá, 16,89. Vai ter uma paisagem.
Não. Levar o arroz e a aveia.
Então, meus amores, já vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Já deixa seu like, se inscreve aí no canal, ative o sininho de notificações para você não perder nenhum vídeo. E até o próximo vídeo. Voltamos à programação normal. Tchau!